Fala, rapaziada. Então, pra você que tá com um Jetta aí que tá fazendo um barulho de ferro com ferro no motor, vou te ensinar a tá resolvendo esse problema aí. Só que antes eu vou mostrar o barulho, né? Vou ligar o carro aqui, pedir pra ligar ele. Olha esse barulho. Que barulho mais horrível. Vou te ensinar a tá resolvendo esse problema aí. O problema é uma coisinha muito simples. Vou mostrar aqui agora o defeito. Vai vir aqui na caixa de fusível. Esse aqui, ó, 5 amperes. Vou te mostrar como é que ele tá. Olha lá, ó, estourado. Vou trocar ele aqui agora. Ao vivo. Ó. Tirei um, peguei o outro. Coisinha simples, hein? Agora eu vou pedir pra tá ligando. Quer ver? Problema solucionado. É uma coisinha simples que pode te dar dor de cabeça. Algum mecânico pode ser que não saiba esse problema, entendeu? Mas aí eu tô mandando esse vídeo aqui pra estar ajudando vocês. Aí se puderem dar, deixa um joinha aí, compartilha. E é isso. Muito obrigado.